Tommy Vercetti? Shit. Didn't think they'd ever let him out. He kept his head down. Helps people forget. People will remember soon enough. When they see him walking down the streets of their neighborhoods, it will be bad for business. Well, what are we gonna do, Sonny? We treat him like an old friend and keep him busy out of town, okay? We've been talking about expanding down south, right? Vice City is 24-karat gold these days. The Colombians, the Mexicans, hell, even those Cuban refugees are cutting themselves a piece of some nice action. But it's all drugs, Sonny. None of the families will touch that shit. Times are changing. The families can't keep their backs turned while our enemies reap the rewards. So, we send someone down to do the dirty work for us and cut ourselves a nice, quiet slice, okay? Who's our contact down there? Kem Rosenberg, schmuck of a lawyer. How's he gonna hold Vercetti's leash? We don't need him to. We just set him loose in Vice City. We give him a little cash to get started, okay? Give it a few months. Then we go down. Pay him a little visit, right? See how he's doing. Hey, hey, guys. It's Ken Rosenberg here. Hey. Hey, great. Hey. Well, I'm going to drive you guys to the meet, okay? Now, I've talked to the suppliers, and they are very keen to start a business relationship. So, if all goes well, we should be doing very nicely for ourselves, which is, you know... Okay, so, they're brothers, okay? One operates the business, and the other one does the flying. Okay, that's them in the chopper. All right, here's the deal. They want a straight exchange on open ground. All right? Okay, stay tight. Let's go. Got it? 100% pure grade A Colombian, my friend. Let me see it. The greens? 10s and 20s. Used. I think we have a deal, my friend. Oh, shit! Come on, get out of here! Run! I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face. Go get some sleep. What are you gonna do? I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out. Salve, salve galera do YouTube. Aqui quem fala é o Sturt. Já é a segunda vez que eu tô gravando essa porcaria. Né? A primeira o jogo travou e não queria mais funcionar. Então eu reiniciei, vamos ver se vai, talvez não vai. Ele tá dando alguns probleminhas de leitura, mas acho que vai voltar em breve. Tempestades, todas as pontes estão fechadas. Beleza, eu tô lendo ali o que tá em cima. Marca rosa. Que eu ia falar? Até esqueci que eu ia falar, cara. Ah. Voltando pro canal depois de um bom tempo parado. Eu vou salvar o jogo aqui. Porque na primeira vez que eu gravei ele deu uma travada. Então, como eu falei, né? Vamos salvar em cima do que eu já tinha salvo, como vocês viram. E eu tô trazendo essa gameplay aleatória, né, com Vice City, porque é uma gravação para o 1001, tá? Então é por isso que eu tô gravando. Como eu falei, o canal ficou parado aí por um mês e meio, porque o videogame, né, o PlayStation 2 quebrou. Muita gente falou, ah, por que que você não usa emulador? Ou por que que você não usa o OPL? A questão do emulador... Deixa eu passar a cutscene e eu já falo que meu ponto de vista sobre emulador e OPL.
Tommy! Tommy, it's been too long. I know, you're just overwhelmed with emotion. 15 years. Seems like only yesterday. I guess that's a perspective thing. Hey, doing time for the family is no piece of cake, but the family looks after its own, okay? So how'd the deal go down? You sitting on some white gold? Look, Sonny, we were set up. The deal was an ambush. Harry and Lee are dead. You better be kidding me, Tommy! Tell me you still got the money! No, Sonny. I don't have the money. That was my money, Tommy! My money! You better not be screwing me, Tommy, because you know I'm not a man to be screwed with! Wait, Sonny. You have my personal assurance that I'm gonna get you your money back, and the drugs, and I'm gonna mail you the dicks of those responsible. Hey, I already know that. You're not a fool, Tommy, but I warn you, neither am I. If it was anybody else, you'd be dead already. But because it's you, because we got history, I'm gonna let you have it. Look, Sonny, you got my word. I'll be in touch. A questão de eu não usar emulador, eu iria abusar muito do save state, é por isso que eu não uso emulador. A questão do OPL, eu tenho medo de instalar o OPL. Pô, eu abaixei a música, cara, por que que a música tá alta? Ah, é, porque eu recarreguei o jogo, né? A questão do OPL, eu tenho medo de instalar o OPL e eu fazer alguma merda por isso, entendeu? Então o fato de eu não colocar o OPL é por causa disso. E o emulador, eu ia abusar muito do negócio do save state. Eu ia parar de salvar lá no disquete. Eita lasqueira, voei longe. Eu ia parar de usar o disquete, né, que é a forma normal de você usar. E eu iria usar mais o OPL, né? O save state. Então vamos aqui rapidão. E daí a gente continua, né? Com a história de Tommy Vercetti. Go get some sleep, he says. I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee. This is a disaster. We are so screwed, man. These gorillas, listen to me, are gonna come down here and rip my head off. It's ridiculous. I did not go to law school for this. Okay, now what the hell are we gonna do? Shut up, sit down, relax. I'll tell you what we're gonna do. You're gonna find out who took our cocaine, and then I'm gonna kill them. That's a good idea. That's a great idea. Let me think. Oh, there's this retired colonel, Colonel Juan Garcia Cortez. He's the one that helped me set up this deal well away from Vice City's established thugs, okay? Now listen, he's holding his party out in the bay on his expensive yacht, and all of Vice City's big players are gonna be there, okay? I have an invite. Of course I have an invite. But there's no way that I'm going out there sticking my head out the door. No way, not gonna happen. I told you, shut up. I'll go myself. Oh, whoa. Hey, I like 1978 too, but you know, this isn't gonna be a beer and strippers do. I mean, no offense, but I think that you might turn heads on the runway for the wrong reasons. What's wrong with the way I'm dressed? Okay, look, here. Stop by Raphael's. Tell him I sent you. He'll make you look respectable. Okay, go. Come on. Who does that guy think he is? Now I gotta dress like a chump as well as hang out with him? I like this shirt. Bem, quando eu gravei a primeira vez... Ah, agora não bugou. Essa missão bugava. Então, vamos ver se... Não vai bugar dessa vez. Eita, polícia. Vamos lá no Rafael's, pegar a roupa. Essa missão, ela meio que bugava. Vamos ver se ela vai bugar dessa vez, tá? Era bem depois da cutscene da Mercedes, que ela fala, me leve até o Pole Position. Que, caso vocês não saibam, é um local de mulheres dançando e tirando a roupa conforme a música, né?
É que eu não sei se eu posso falar o nome do local, tipo, o trabalho que é feito lá, porque, né, o Titio YouTube é meio complicado. Vocês sabem de seta? Caralho, eu nem freiei tanto, velho. Será que eu freiei demais? Eu fiquei apertando o quadrado e... acho que eu freiei demais. Mas vamos lá. Vamos lá de novo novamente. Vir aqui. Ah, tá redenerizado. É que tava com problema de redenerização também. Então vamos lá pra próxima cutscene. Buenas noches. I understand you are here on the behalf of Mr. Rosenberg. I hope any recent problems have not affected his health or mental well-being, Mr. Rossetti. He's just got a touch of agoraphobia. Excellent, excellent. And you? I just want my merchandise. Ah, it's an unfortunate set of circumstances for all involved. Of course, I have initiated my own lines of inquiry, but such a delicate matter will take time. Perhaps we'll talk later. Meanwhile, let me introduce you to my daughter. Miss Davis! Cara mia, could you look after our guest while I attend to my necessary obligations? Of course, Daddy. Please, excuse me. Mercedes? You try living with him. Anyway, let me point out some of our more distinguished guests. That's our Congressman Alex Shrub with rising silicone star, Candy Sachs. And have you met my lovely wife, Laura? No? Well, unfortunately, she's in Alabama. This is Candy. And over there, we have the Vice City Mamba's star titan, BJ. Always the charmer. I blacked down on him, and then I put him in a wheelchair. That is good. Well, now I'm looking at some prime... And that poolside amphibian is Jez Torrent, lead singer with Love Fist. Can I tell you, do you know how they play ping pong in Thailand? Let me tell you. It does not involve a paddle, if you know. Impotent. And the chatty trio, that sleeping sweat gland is Papa's right-hand gimp, Gonzalez. And the other two are Pastor Richards and pseudo-intellectual film director Steve Scott. The throes of passion with the nipple invaders when the giant shark comes in and just bites their dicks off. Now, you never saw anything like that before. Colonel, your party's a triumph. I can only apologize. Oh, the another amigo. How do we find you? Our business is very trying. Barbarians at the gate. A time for rewarding one's friends and liquidating one's enemies, amigo. Who's the loudmouth? Ricardo Diaz. He's Mr. Cope. Mercedes! Oh, I was just taking my friend back into town. Another time, Ricardo. Ricardo, let's go. Let's get out of here. Actually, take me to the pole position. Drinks. Oh, meu Deus, eu não quero atender. Tá tocando meu celular. Vamos lá. Foi nessa parte que travou o jogo. Ô, Fia, você é muito lenta, hein? Porra. Vamos lá, vai. Will you be working for my father? Maybe. Do you mind me resting my hand in your lap? Maybe. So difficult having a rich and powerful father. Vamos. Ok, Fia. Pole position, lugar maravilhindo, onde as crianças sempre entravam para ver polígonos dançando na sua frente. See you around, handsome. Sure you will. Missão concluída. Bem, deixa eu ir salvar o jogo, porque se travar, né, eu volto daqui, não preciso fazer tudo isso de novo, e apareceu alguma coisa ali na tela que eu não vi, eu vou ver na edição. A roupa de festa, tá. Deixa eu estacionar bonito aqui, né, cara, porra. Pronto. Pelo que eu lembro, se eu deixar um carro estacionado aqui na frente, ele fica salvo, né? Eu não lembro se é isso, acho que sim.
Deixa eu salvar aqui. Só pra garantir, né? Tô jogando no Play 2. Então, às vezes, pode... Pera. Apertei o botão errado, cara. Não. Porra. Tá difícil, tá difícil. É muito difícil. Mas vamos lá. Continuar a gravação. Como eu falei, é uma gravação para o 1001. Então, vai ser uma gravação meio rápida. Eu sempre vou ir direto ao assunto. Não vou ficar enrolando muito, né? Porque eu vou ter que usar pro 1001. E o canal agora está de volta ativa. Eu espero que eu consiga cobrir a demanda de vídeos pro canal. Porque, como vocês já sabem, eu tô postando vídeo toda segunda, quarta e sexta, a meio-dia. Pelo menos no momento que esse vídeo está sendo postado, né? É segunda, quarta e sexta. E... não sei no futuro se vai mudar a programação. Eita lasqueira, eu desviei, jogo. Porra, jogo. Mas tá, beleza. É só costume de controle. Eu ainda meio que lembro algumas coisas do mapa. E bora pra cá. Entrar nessa viela. Pronto. Vamos pra próxima missão. Espero que não trave. Bora. Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry here. What did you find out? That there are more criminals in this town than in prison. We need a lead from the streets. Okay, let me think. Ah, I got it. Okay, there's this limey, some music industry slimeball. Goes by the name of Kent Paul. Anyway, he's got his nose so far up most of Vice City's ass that if anybody knows the whereabouts of 20 keys of coke, it's this guy, all right? He's always at the Malibu. I'll go pay him a visit. Take it easy now. Vá para o Clube Malibu, encontre Kent Paul. Beleza. Eu lembro quando eu jogava Vice City na Lan House, né? O GTA Vice City na Lan House, eu ficava fazendo as missões. Não missão, né? Eu pegava um ônibus e ficava parando nesses pontos de ônibus aqui, ó. Sabe esses pontos de ônibus? Eu ficava parando neles pra pegar os passageiros. Era isso que eu fazia no GTA Vice City quando eu jogava na Lan House. Eu nunca gostei muito de fazer missão em GTA. Ou eu fazia as missões de táxi. Na verdade, as missões de táxi eu comecei a fazer no GTA 3. O primeiro GTA que eu joguei foi Vice City por causa da Lan House. Depois eu comecei no GTA 3 por causa que meu irmão comprou um PlayStation 2. Que é o PlayStation 2 Fat, aquele grandão lá. Aí eu comecei a jogar GTA 3 e comecei a fazer as missões no GTA 3. Vou deixar meu carro aqui, espero que ninguém roube e bora. Where'd you pop up from? I've been looking for a bird like you for ages, mate. You know what? I'm looking for some English guy. Kent Paul. Kent Paul, mate. Yeah, I'm the governor, Andy. I'll sort things out. You know what I mean? I'll treat you. Whatever you want, I'll get you, girl. Don't you worry about a thing, mate. You're lost, honey. Oi. You Kent Paul? I'm a friend of Rosenberg's. Rosenberg. Oh, that bonkers ambulance chaser. That guy could defend an innocent man all the way to death row. Get another drink, bruv. Everybody's a comedian. Listen to me. I'm missing 20 keys and a lot of cash. Drugs, mate? It's a mugs game. What do you know about it? Oi, well, what I was coming to was, there's some chef come trumpet shifter who deals that kitchen of Hotel and Ocean Drive. He's been looking real pleased with himself lately. You could go and check him out. I will. And I'll be seeing you around. That's right, go and walk away, you mug. I knock you spark out. Give me a drink. And where's that slut? Ai, meu Deus, é aquele tipo, pô, vai ali e fala com o cara. É um jogando na cara do outro. Uma coisa que eu não falei, né? Essa tradução do GTA Vice City é do Gladson, tá, galera? O Gladson que traduziu. Caso alguém queira essa versão traduzida,
peça para mim nos comentários e daí a gente, né? Eu passo o link. Hey, what you looking at? You better start talking. Hey, make me, you prick. Como é que é? Pera. É o R1 que mira, não é? Ou L1? Eu não lembro qual que mira. Pegar o telefone. Oh, way to go, tough guy. Beat him to a pulp. That should make him real chatty. You want some too? Hey, chill. I want what you want, brother. Oh, yeah? And what's that? Your green and my dead brother's white lady. Unfortunately, you just silenced our lead. Accidents happen. Get lost. Hey, hey, whoa. No need to go all long range on my ass. The way I see it, we two hombres in a strange town. We need to watch each other's back. My back's just fine, brother. You sure about that? Here, take this. Follow me. This way. Beleza, vamos lá então. X para correr. Eu posso segurar ou se não ficar apertando X, que consome menos estamina, tá, galera? Tem muita gente que não sabia disso, mas se ficar apertando X, se você ficar apertando X, ô caralho, você consome menos estamina, sabia? Do que ficar... Ah, legal, travou. Que maravilha. Voltou, ei! Como eu tava falando, daqui a pouco vai dar erro no DVD, vocês vão ver. Você consome menos estamina se você ficar apertando X, que nem eu tô fazendo agora, ó. Tô apertando X, é óbvio que eu tô no carro, mas quando você tá correndo a pé, você consome menos estamina apertando X do que ficar segurando. Não era pra ter um prédio aqui? Era pra ter um prédio aqui, não era? Tá demorando... Ah, tô falando, era pra ter um prédio, oxi. Cadê o prédio? Aqui também. Cadê o prédio? Aí, jogo. Vamos lá, né? Eita, o cara que bateu sozinho, hein? Nem fui eu. Ih, cadê o mapa ali? O mapa crashou ali. Cadê o mapa? Eu nem vou por ali, então. Senão vai crashar o jogo. O mapa sumiu. Vocês estão vendo ali, ó. No minimapa, né? Vamos dar a volta aqui. O jogo vai travar daqui a pouco, cara. Se tá demorando pra renderizar as coisas, demorando pra carregar o mapa, ó lá, ó. Cadê o mapa? Pera aí, cadê o prédio aqui? Eu tenho que entrar no Manation. Cadê o prédio, jogo? O jogo vai travar se eu entrar, cara. Tem que esperar. Tá renderizando. Aí, apareceu. Bugadão. Ah, apareceu agora. Porra, mas ali tá... Vamos ver se vai travar. Oh, armas. Olha a quantidade de armas. E deu erro. Oh, que maravilha. Beleza, galera. Vai ter um corte aqui. Um pequeno corte. Porque deu erro no CD. Então já volto. Bem, galera. Estamos de volta aqui. Indo até o Manation novamente. Já que o jogo travou. E travou de novo! Que maravilha! Ah, voltou. Ah, que legal. Redeneriza. Não trava de novo não, por favor. Ah, meu Deus. Vai travar de novo, cara. Quando fica assim, ó, que os prédios somem, ó. Quer dizer que vai travar de novo. Por favor, redeneriza. Vai. Travou de novo, falei? Ah, voltou. Tá dando erro de leitura. Ô, legal, hein?
Só porque eu preciso ir pra lá. Vai travar de novo. Ó, o mapa sumiu ali, ó. De novo. E o medo de entrar ali? A gente vai devagar. Vai travar de novo, pode ter certeza. Ó, o bagulho tá ali, mas cadê os prédios aqui na frente? Ah! Dá pra cortar caminho aqui sem eu entrar no mapa que não renderizou direito? Não! Oh, meu Deus! Tem um corta-caminho aqui em algum canto? Tem ali, mas eu não consigo passar. Ah, tem aqui, ó. Vai travar de novo, pode ter certeza. Ai, ai. Antes que alguém fale, ah, Sturt, é culpa da tradução. Não é culpa da tradução, tá, galera? É culpa do CD mesmo. Eu devo ter gravado errado. Ai, por favor, não trave. Eu devo ter gravado em 8x, sei lá, cara. Que assim, o Play 2, ele aguenta 8x, mas não é... você não... Não é necessário você gravar em 8x, ó lá, as armas apareceu. Dirija de volta ao hotel, beleza. É só um tutorial, esse é o famoso tutorial. Nem vou me arriscar a entrar ali, vai saber trava. Mas como é só um gameplay aleatório, eu não pretendo fazer série do GTA Vice City por enquanto, talvez no futuro eu faça. E travou de novo, olha que maravilha. É que aqui era pra ter um bagulho de policial ali, né? Por favor, só deixa eu terminar a missão e terminar a gravação. Então assim, galera, obrigado aí pra quem viu esse vídeo, pra quem não assistiu, obrigado também. Ai, pronto, terminei a missão. Obrigado pra quem viu esse vídeo, pra quem não assistiu, obrigado também. Pra quem acompanha o canal, nos vemos em um próximo vídeo. Pra quem não acompanha, nos vemos em um futuro não muito distante. Eu vou salvar aqui, quem sabe eu jogue offline, né, fora de vídeo. Mas eu só gravei esse finalzinho aqui pra gravar a finaleira mesmo, tá? Como eu falei, se você gostou do vídeo, deixe seu like e seu compartilhamento, isso ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal. O link da playlist de gameplay aleatório vai estar na descrição, caso você queira conhecer. Se você acabar gostando do tipo de conteúdo que eu faço, é só se inscrever. O link das redes... Não, pera. O link do canal vai estar na descrição, caso você... caso você queira conhecer... Pera, eu já falei isso? Eu não lembro, eu falei da playlist, né? Mas o link do canal vai estar na descrição, caso você queira conhecer. Se você acabar gostando do tipo de conteúdo que eu faço, é só se inscrever. Ative o sininho para receber notificação. Caso ocorra bugs... Hey, Leo, I think we got a buyer for Diaz's merchandise. Gotta give him a ring, man. Set up the deal, you know? Where are you now? You okay, Leo? You sound kinda different. Just tell me where you are. Who the hell is this? Put Leo on, man. Leo's gone away for a while. He left me in charge. Screw you, man. O link, como eu falei, ativa o sininho para receber notificação. Caso ocorra bugs de notificação, o link das redes sociais estarão na descrição, beleza? Cara, é tanto tempo que eu fiquei sem gravar vídeo que eu até esqueci essa finaleira aqui. Mas é isso aí. Para quem acompanha o canal, nos vemos em um próximo vídeo. Para quem não acompanha, nos vemos em um futuro não muito distante. Tá cansado, cara? Ok, né? GTA doidão. Mas é isso aí. Muito obrigado mesmo a todos vocês. Oh, belezura, hein? Ih, fia. Não consegue passar, é?
Mas é isso aí. Muito obrigado mesmo a todos vocês. Vou ficando por aqui. Valeu, falou, fiquem bem. Câmbio desligo. E pelo jeito, o carro não fica estacionado aqui quando eu salvo o jogo. Agora pra valer. Câmbio desligo.